Olá pessoal, tudo bem com vocês? Bom, espero que sim. Hoje eu tô aqui pra gravar mais um vídeo pra vocês e dessa vez eu vim trazer mais um vídeo de tech aqui no canal. Hoje eu vim falar um pouco sobre como você pode ter um bom rendimento na prova de tech e algumas dicas aqui é inclusive pra prova normal, cotidiana e tudo mais. Eu já fiz alguns vídeos de tech, se você é aqui novo no canal, não se esquece de se inscrever, ativar o sininho e me seguir lá no Instagram. Meu Instagram é Anie com dois N's e dois E's. Sanches, porque lá eu sempre tô conversando com vocês, fazendo enquete e tudo mais. Gente, se você é novo no canal, eu já fiz vídeos de como fazer resumo, de como estudar pra prova de tech, de como ir bem em prova em geral. Tem vários vídeos sobre isso, eu vou deixar alguns aqui no card pra vocês verem depois. E eu lembro que em vários vídeos já eu comento sobre isso, eu falo um pouquinho, mas nesse eu vou dar as dicas específicas pra vocês anotarem e estudar o máximo. Bom, gente, então a prova da ETEC, ela acontece no final do ano. E eu não acho que é uma prova que cai conteúdo do sexto ao nono ano. Eu particularmente não acho a prova difícil. Como eu já disse várias vezes aqui, eu conheço, tenho vários amigos que passaram sem nem estudar, que passaram, que nem sabiam o que fazer a prova, fez assim um dia só e acabou passando. E eu também conheço muita gente que estudou. Então a primeira dica que eu acho que é mais eficiente pra vocês conhecerem, pra vocês saberem como que é, pra vocês saberem o tipo de pergunta que cai, é vocês realizarem as provas anteriores. Então vai lá no site da ETEC, que lá tem todas as provas de todos os anos com os gabaritos, e aí vocês podem realizar todas as provas, fazer todos os exercícios, observar as questões, ver bastante como que é, ver a nota que você tem mais ou menos pra ver se tá suficiente, se você precisa se esforçar mais. Então a coisa, acho que mais importante é você fazer as provas anteriores, porque assim você vai conseguir entender melhor como que funciona, vai estar mais habituado e vai também conseguir ver as questões. Até porque, gente, a prova da ETEC, ela é anual e a gente nunca sabe a matéria que vai cair. Então tem matéria que pode cair esse ano, que não cai ano que vem, pode às vezes cair... um ano cair mais interpretação de texto, outro ano cair mais matemática, outro ano cair mais química. Ultimamente, tá caindo bastante questão de química e física nas provas. Então, é sempre bom dar uma olhada pra ver o que tá mudando, o que tá caindo bastante e tudo mais. Então, a primeira dica é essa, vocês realizarem as provas anteriores. A segunda dica, leiam muito. Lê notícia, lê jornal, lê muito. Porque uma das coisas que mais cai é a interpretação de texto. Em história, em português, em matemática, em geografia, em todas as matérias, tem questões que basta você conseguir entender o texto, entender o enunciado, que você consegue resolver sem nenhum problema e sem nem saber a matéria. Tiveram várias questões na prova da ETEC que eu não sabia nem a matéria, porém, pelo enunciado, eu consegui fazer de boas. Então é isso, gente, cai muita interpretação de texto nas provas da ETEC. Então, quanto mais vocês lerem, quanto mais vocês estudarem interpretação de texto, mais exercícios vocês fizerem, melhor vocês vão, porque é uma das principais coisas. Outra coisa, principalmente para as pessoas que estão começando a estudar em cima da hora, é focar no que você não aprendeu. Ver as matérias. Essa matéria eu aprendi, essa eu aprendi, essa eu aprendi. Foca primeiro nas matérias que você não conhece ou não estudou na escola. Porque aí, se tem alguma matéria que você já estudou e não lembra, às vezes... pelo enunciado, às vezes pela forma você lembra mais fácil quando você vai fazer o exercício. As que você não aprendeu, você não vai conseguir lembrar. Então comece estudando pelo que você não sabe e não conheceu. Caso você já tenha estudado todas as matérias que pode cair na ETEC, o que eu acho que não é impossível porque são matérias bem básicas, começa pelo que você tem mais dificuldade e não pelo que você tem mais facilidade. A matéria que eu digo é tanto a matéria de matéria mesmo, tipo raiz quadrada, tipo guerra mundial, quanto matéria mesmo, tipo geografia, história, matemática. Eu sou uma pessoa que eu gosto muito de escrever, de fazer resumo, porque me ajuda a memorizar muito e assistir videoaulas. Porque eu conheço gente que vai estudando por site, sabe? Vai vendo matéria no site e tudo mais, mas eu não consigo. Eu consigo com alguém me explicando e eu anotando tudo e depois lendo, fixando na minha mente. Eu não aprendo muito lendo direto, coisa que eu não aprendi. Então, ver videoaula é muito importante. Tem videoaula de tudo hoje no YouTube. E fazer resumo, tem pessoas que não aprendem muito com resumo, não foca muito, mas se você for dessa que vocês precisam anotar pra saber, é muito bom fazer resumo, não desperdicem, tá? Outra coisa que eu acho que até hoje, até nas provas que eu faço hoje, me ajudam muito e é uma coisa que eu sempre vou bem quando faço isso, é explicar a matéria pra outra pessoa. Então, principalmente as matérias tipo história, geografia, que assim são mais faladas, literatura, explicar a matéria pra alguém, como se você estivesse contando uma história, ajuda muito você aprender, porque você precisa saber pra passar pra alguém. E quando você explica, você sabe todos os detalhes e acaba fixando melhor na sua mente. Eu acho que é o melhor método,
melhor jeito de você aprender alguma coisa é você ensinando outras pessoas. É claro que se você não conseguir fazer isso, não quer dizer que você vai pior que as outras pessoas, mas é um jeito, um a mais pra você fazer, que você pode chegar no seu amigo, na sua mãe e falar assim, posso explicar tal matéria? Às vezes, até explicar pra você mesmo, você senta na frente do espelho, começa a gravar um vídeo, finge que você tá gravando um vídeo sobre a matéria e conta pra você mesmo, assim, pra você conseguir fixar melhor. E por último, porém não menos importante, uma coisa que pega muito, que atrapalha muito, é o nervosismo. E eu já fiz um vídeo aqui que se chama Como Não Dar Branco na Prova, vou deixar no card, que eu falo pra vocês como tirar, como eliminar o branco que dá no meio da prova, que eu sei que todo mundo aqui já teve. E, gente, antes da prova, relaxa, fica tranquilo, pensa no positivo, não se rebaixem, não fiquem nervosos, deixe agora, botando na sua mente que você vai ficar calmo. Porque o nervosismo, ele atrapalha muito e às vezes o que você sabe, você não consegue por causa do nervosismo. Então, principalmente essas pessoas que iam fazer a prova, que nem queriam entrar, que sabe quando faz calma, faz sem pensar muito, essas pessoas são as que vão melhor porque elas simplesmente não estão nervosas, estão super tranquilas. Então eu recomendo muito que desde agora, se você é uma pessoa ansiosa como eu, vai com calma, vai botando na sua cabeça, que nossa mente funciona desse jeito, né, gente? Com hábitos. Então vai botando na sua cabeça, ficando calma, que vai dar tudo certo. Bom, então é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, clique em gostei. Não se esquece de se inscrever no canal aqui embaixo. É compartilhar o vídeo para os seus amigos que também vão fazer tech. Então é isso. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!